que é maneiro, muito bem maneiro, hein, bicho. Olha pra lá. Quando uma pessoa, aí vem o dono, aí mostra o canto a nós, né? Aí nós pegamos a enxada, limpa o canto, aí nós mesmo vamos marcar. Eu marco, nem marca ninguém, marquei ali, aí o dedê, aí cava e o dedê fica tirando. É, até chegar. Até chegar o resultado da, do resto mortais aí embaixo. Tira os ossos, guarda no cantinho, depois torna botar de novo, que a família quer. Tanto canto assim que tem ave é um. É. Quer dizer, bota um canto ali, né? Pra ficar minha plantinha ali, daí. Na né? Minha, nós enterramos a finata de Miguel, tudo é pé de jaca. Tinha um pé de jaca, dava o mesmo jaca dele. Na jaca, o troncão de jaca, ele vai ter mesmo um buraco. Só eu e ele. E tinha um pé de tomate que eu plantei bem acolá. Quando eu mando o seu, eu digo, vamos embora. É? Ora, beijão, né? Fiquei em casa com um quilo ou mais de tomate. A mulher perguntou, onde foi esse tomate? Eu digo, oh, meu corpo foi aí. Eu me assino do Manuel Ferreira Ramos, moro em Guaramiranga, filho natural de Guaramiranga. O corpo seco é aquele que faz maldade, que não faz favor a ninguém, que é que nem um jumento, que nem um animal. Não faz favor a ninguém, né? O santo é aquele que é bondoso, que faz bons assentos aqui na terra, né? Que é aquele que faz mal na terra, aquele que anda matando, esfolando, escambando, estupando assim, estupando o rito, aquilo outro, né? Esse é que se chama o espírito mau, né? Que não, nem a terra come. Onde tem o corpo santo, quando começa a descobrir, já acende aquele cheiro de rosa, de flor. E o corpo seco não, o corpo seco é sacrado, mau hábito. Francisco Coelho de Paiva, município de Aratuba. O que é que acontece? Quando eu chego embaixo, no respláudio, para arrancar o resto dos mortais, eu não estava com medo, de jeito nenhum. Mas quando eu puxei aqui no pano assim, ó, que olhei aqui para trás, ó o buraco do zóio. Ah, meu amigo, aí eu não aguentei, não. Eu pulei fora da cova ligeiro. Aí eu cheguei em cima, aí eu digo, eu vou beber uma cachaça e vou arrancar com o santo da palácio do ego, agora vem. Aí eu desci para lá. Quando eu desci, vup, lá embaixo. Aí fiz só pegar pano com tudo, vim arrastando. Aí rebolei aqui no ombro. Aí joguei em cima da cova. Aí tinha um cabo lá que disse assim, Coca, você tem muita coragem. José Lidenor de Souza Sampaio. Nasci aqui mesmo, Guaramiranga. O pessoal fica perguntando quando eu vou fazer um serviço de, assim, 10h30 da noite, 12, né, para deixar um anjinho lá. Eles perguntam, mas tu vê alguma coisa? Eu disse, não. Porque eu vejo aqui mesmo, só meu serviço mesmo, os canteirinhos que eu boto, tem a alma aqui. Não. A negócio diz que é, que tá aí para ir na igreja, né? Ali no cemitério tem, não. Agora na hora de nossa morte. Santa Maria, mãe de Deus, rogai por nós pecadores. Agora na hora de nossa morte.
vivo e até agora não aconteceu, não. Porque nós só enterra depois de 24 horas. Passou as 24 horas e pode vir do jeito que vier, nós sepulta. Agora, antes, nós não temos obrigação. É, para melhor dizer, né, tem muitos deles, aliás, os mais velhos dizem, né, que antigamente o mais velho diz, que no General São Paulo foi enterrado uma criatura, com 24 horas, esse cara ainda estava vivo ainda, mas aí foi coisa passada, ninguém sabe, o pessoal boato, né, ninguém estava por dentro do aliado, não. Ninguém tem sem noção. Mas aqui, graças a Deus, ninguém enterrou as coisas, não, graças a Deus. E nem porque nós arrancamos uma pessoa com menos de 3 anos. Porque nós não pudemos. De 3 anos para cima. Quando ele bebia, ele não tomava banho, não. Do jeito que ele vinha do cemitério, ficava no meio da rua. Nisso, tinha vez para ele poder trocar de roupa, precisava a gente pegar ele à força, para ele trocar de roupa. Parecia um mendigo no meio da rua. Barbado, cabeludo, fedorento. Não tinha cristão no mundo que ia aguentar chegar perto dele. Eu passava 10 dias tomar banho com o pai dele. 10 dias? Passava era de mês sem tomar banho. Não ligava nada ali, não. Eu queria era morrer. O povo só achava ele intocado dentro dos matos. Era, ele não... Quando ele bebia, que a bebida pegava ele mesmo, corria assim, tocava dentro dos matos. A vida dele era ou acima ou abaixo, baby. Na época que nós íamos fazer isso aqui, tinha que ter uma pingazinha. Na época nós tínhamos medo, rapaz. Rapaz, tem que beber uma para nós ficar com a alma. Aí depois, sabe qual é a alma? Vamos deixar essa arrumação tá bebendo, nós também não ficamos doentes. Aí nós porque às vezes a gente traz uma teta, duas, somente lavar as mãos e os pés. Que é, que não tem outra coisa. Não pegou o micobre, né? Pegou as coisas meia ruim dentro, melado. Porque quando o corpo vem plastificado, é. Em plástico, de plástico, aí ficar ficando lá mulher, como é que pega com as mãos para botar a mão de fora? É. Eu mesmo, se eu for enterrar um, eu tenho que beber uma terça logo para começar. Ele é corajoso, ele faz tudo para não desagradar ninguém, né? Porque naquela hora certa ele está em casa para dormir, ele não tem horário de chegar à tarde, chega cedo. E por isso que né, a gente se engaja muito nele, porque ele é um bom filho. Meus amigos, né, que eu vou enterrar ele, né, tudo cai de cachaça, né? Rapaz, a pula morreu, foi bebida. Aí eu pensando, rapaz, isso é mesmo. Acaba vai para as festas, vem morto, né? Cai de moto. Aí daí para cá, rapaz, sabe uma coisa? Não vou beber mais não. Acaba me levar para colar e eu caio de uma moto, não dá certo não. Aí todo tempo que eu ia enterrar um, cachaça, aí daí eu, não vou deixar. Aí eu deixei. Aí desde que eu comecei a correr, aí daí para cá nem me lembro. Não tem mais não. Deus me livre. Rapaz, o Dedê, nós estamos com 36 anos, nós trabalhamos juntos. 26 de prefeitura, e o resto foi de trabalho de servente, no hotel escola, lá do São Salvador, lá do Muguaípe, no Mato do Café, limpando enxada.
Agora, de São Miguel, está indo de 6 anos. Agora, o copo chegou aí, foi no tempo do seu Drau. Ele chegou com a mão no fio, ele trouxe uma malinha desse tamanho até ver. Só tinha 3 cuecas dentro. Eu sei que o copo, com 2 anos, o copo era uma rede de rastro, trabalhando mais nós. Mas quando passou 2 anos, a pessoa começou a sacocar. Eu não queria trabalhar mais, só queria rezar do povo e beber cachaça. Chego em casa, me dei de cima dessa cama aí, durmo a noite todinha. Quando eu não quero dormir aqui, eu durmo no outro canto, porque tá com 24 anos que eu moro dentro desse quarto aqui. 24 anos. Eu comecei a trabalhar na rua, eu passei 3 meses aqui na rua. Com 4 meses, me colocaram para o cemitério. Tudo bem. Aí, trabalhei, fiquei trabalhando de coveiro e na caçamba, no maior sufoco do mundo. Quando saí do cemitério, ia para caçamba, carregar lixo. Quando não era carregar lixo, era barrear a rua. Hoje eu cheguei no ponto que estou, graças a Deus. Só que eu sofri um bocado. Quando Deus quer, não tem quem atalhe, seja lá como for. Na hora que Deus quer, lupo. Aí quem quiser que se mude. Porque Deus não vai sair lá do céu para receptar ninguém não. Tem nem perigo. Deus não é empregado de ninguém. Aqui eu fico tranquilo. É melhor que lá na rua, porque lá na rua pode um dar uma como é que se diz, uma batada em mim, né? Um dá uma porrada em mim, outro me cortar, outra coisa. Aí aqui no cemitério eu fico tranquilo. Só tem um vento à meia-noite que zoa, que faz uma zoada medonha, mas eu não tenho medo também, não. Agora, hoje, aí não tem problema de nada aqui, não.